Oi, gente, tudo bem com vocês, meu povo? Como é que vocês estão por aí? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo de rotina aqui do canal. E o vídeo de hoje, gente, que eu já vou abrir com vocês, é faxina completa aqui na minha cozinha. Olha a situação dessa pia, meu povo, para Brasil. Gente, a pia está tupetada de louça. E eu vou aproveitar, né, que ela está assim, eu vou gravar tudo pra vocês, a minha limpeza e organização. Vou limpar cada cantinho, vou deixar tudo bem limpinho. E eu vou dividir um pouco com vocês aqui da minha tarde, tá, gente? Esse cafezinho que vocês viram sair aí, né, é um cafezinho diário, gente, que eu tomo diariamente. Então, qualquer hora pra mim, não importa, seja de manhã, de tarde, de noite, tô tomando cafezinho. E tirei junto com vocês aí, né, no meio dessa bagunça, né, separei um cantinho e tirei esse cafezinho com vocês. Então, bora lá, gente, deixar essa cozinha toda em ordem, vou mostrar pra vocês a situação que está por aqui. É só Jesus na causa. Gente do céu, hoje é segunda-feira por aqui, tá? Hoje é dia 4 de dezembro, tá? Hoje eu deixei ela dessa forma, amanhecer assim, eu não quis limpar porque eu queria fazer algo também aqui na cozinha que tá me incomodando, né? Então eu vou gravar também pra vocês e bora lá pra esse vídeo, meu povo. Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Gloria in excelsis Deo. Gloria. Já busquei, gente, os produtinhos que eu vou usar aqui na cozinha. Eu busquei lá um vidro, lá na lavanderia do Cif, multiuso antibac. Vou colocar esse produtinho aqui nessa bombinha para me facilitar no uso, né, gente? A bombinha, além de ela ser econômica, ela é mais fácil pro uso do que ao invés de você usar aqui, que gasta mais, né? Então vou colocar aqui dentro, né, para me facilitar, e vou usar uma misturinha caseira que tá dentro desse vidro do Veja, tá, gente? Não é Veja, tá, gente? É misturinha caseira. Mas eu ando usando porque tem bombinha e não dá pra jogar fora, né, gente? Então, você tem que reutilizar aí os frascos, né, meu povo? E aqui dentro, gente, tem 200 ml de vinagre de álcool e 100 ml de detergente, tá, gente? Pode ser o neutro e como pode ser o de coco também. E se você quiser acrescentar água, pode. Aí você coloca 100 ml, tá bom? Porque daí vai dar o vidro inteiro cheinho, tá? Então, bora lá, gente, pra essa faxina, pra essa motivação de limpeza, né? Eu espero te ajudar aí do outro lado dessa telinha. E não se esqueça, gente, que eu esqueci de falar pra vocês, se você é novo ou nova, chegou aqui pelo conteúdo do vídeo. Se você gostar e chegar até o final, se inscreva no canal. E pra minhas amigas que estão aqui, deixa o seu like pra me saber que vocês estão gostando. E me segue, gente, lá na minha rede vizinha pra vocês ficarem mais perto e coladinho de mim por lá, tá bom? Porque por lá daí eu respondo vocês, eu explico pra vocês, a gente interage melhor pelo áudio, tá bom? Então, gente, vamos começar aqui, né? Aqui no meu fogão, eu joguei um restinho de misturinha caseira que tava ali dentro daquele vidro, que eu mudei de lugar. Joguei aqui no fogão, vou limpar o fogão com misturinha caseira, tá, gente? Porque ajuda bastante. Vou colocar toda essa louça que vocês viram, que tá só Jesus, a louça tomou conta aqui da pia, né, gente? E olha a bagunça que tá nessa cozinha, meu povo. Aí, eu vou colocar tudo que der dentro da lava-louça, tá, gente? E o que não der, eu vou lavar na mão, porque eu não posso esperar ela terminar pra colocar. Então, enquanto ela tá lavando, se ficar alguma coisa pra trás, aí eu lavo na mão, tá? E do lado de cá tem muita baguncinha que eu preciso devolver no lugar, as decorações, né, aqui, o paninho do forno, tá aqui também, eu preciso colocar tudo no lugar, vou dar uma limpeza aqui no forno,
com uma misturinha caseira, vou passar um pano bem caprichado dentro do micro-ondas, dentro da geladeira, um paninho, tá, gente? Que eu vou passar com essa misturinha caseira e logo em seguida já passo um paninho seco, tá? E aí, gente, o chão, depois eu gravo aí pra vocês, vocês vão ver como que eu vou fazer pra finalizar toda essa bagunça. On a run from my given disaster, speed away from the holy mind, pride. That's where I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger, linger on. On repeat, like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving, moving on. But you got me good, you got me good. I keep on driving till it bends, still it feels like I pretend. Keep on driving and driving along the road to nothing. Lost my head. Zoe.
word was gonna patch up all the scars, but we smashed up all the parts. Oh, na, na, na. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby, going down, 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 down. Baby, going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby, going down, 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 down. Yeah. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Só de colocar a louça em ordem, a cozinha já fica quase que arrumadinha, né? Vou deixar a louça ali escorrendo. Eu coloquei uma borrachinha, que ajuda muito a escorrer a louça. E coloquei um paninho também pra água aí correndo pra dentro da pia. Olha só, gente. E agora, meus amores, já com a minha pia toda limpinha, já fico com o coração já todo satisfeito, né? Já limpei aqui o cantinho do café, como vocês viram, já coloquei tudo no lugar. Agora, gente, eu vou dar um fim nessa bancada, né? Olha a bagunça que tá aqui, gente. Meu Deus do céu. Não imaginava como que faz diferença você limpar a cozinha todos os dias, né, gente? Isso traz uma paz e quando você não limpa, com certeza, no outro dia, você vai ficar sobrecarregada, né? Então, por isso que eu falo sempre pra vocês, dormir com a cozinha limpinha. Baby going down, down, down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. We keep moving like the river goes. Baby going down, down, down. Baby going down, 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 down. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Oh, I thought you'd always be mine. Oh, yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby, going down, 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 down. Baby, going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby, going down, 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 down. Yeah. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Patch up all the scars, yeah. But we smashed up all the parts. Oh, na, na, na. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby, going down, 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 down. Baby, going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby, going down, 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 down. Yeah. And I thought, it's time I'm letting you.
us no more, we done now. No us no more, we done now. No us no more, no, no. We done now. No us no more, we done now. No us no more, we done now. No us no more, no, no. Yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby gone down, down, down. Baby gone down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. We keep moving like the river goes. Baby gone down, down, down. Baby going down, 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 down. And I thought it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Já coloquei tudo no seu devido lugar, vocês viram, gente, que lindo que ficou essa escadinha aqui perto do fogão. Aí agora, por último, né, eu coloquei a cestinha no lugar, que é uma cestinha de alho, né, pra quem não sabe, ó, eu comprei pra colocar alho, achei tão graciosinha. E aí a gente acabou colocando um fiozinho de corda aqui, que deu todo um charme. Voltei aqui de volta o Papai Noelzinho, que ele está vazio. Eu não sei nem o que eu coloco aqui, gente. O que eu coloco aqui, gente? Coloca aqui nos comentários. O que eu coloco para esse Papai Noel segurar? E aqui, gente, a nossa bancada ficou toda limpinha já. Com tudo decorado novamente. Já limpei o fogão. Vocês viram que misturinha bacana, né, gente? Que é essa misturinha para limpar fogão. Jogo ela e passa um paninho e no outro já tô secando. É muito prático. Aí aqui limpei esse cantinho também. Já deixei tudo em ordem. Já limpei ali a parte do painel, né, gente? Tem hora que eu esqueço o nome disso aqui, gente. Se é painel, se é home, sei lá o que, gente. Já limpei aqui também. Já deixei só os brinquedinhos do Ben aqui embaixo. Porque ele anda brincando. Então, deixei essa parte aqui de baixo só pra ele. Eu preciso comprar mais uma caixinha. Tô vendo, gente, de comprar pra ele uma mesinha pra pôr aqui nesse cantinho. Pra ele brincar. E a máquina, gente, já acabou também, já finalizou aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês como que ficou a nossa louça, lava-louça é tudo, né, gente? E olha só, gente, olha que limpérrimo que ficou essa louça, olha o tanto de talher, gente, eu não sabia mais
onde colocar louça nessa pia, gente. E a máquina ficou literalmente cheíssima. Olha, até essa parte de cima que eu acostumo não usar, eu coloquei faca e uns talheres aqui. Gente, de tanta louça que tinha. Agora eu vou deixar ela aqui finalizando, porque eu coloquei uma secagem extra para ficar bem sequinha. E olha só essa tampa. Olha o brilho dessa tampa. Olha, eu encaixei tudo bem encaixado, gente. Olha, ficou tudo bem limpinho. Então ela vai ficar aqui, né, por hora. Eu vou terminar ali a parte da geladeira e do micro-onda. Aí enquanto isso ela acaba de secar. Como ela tá praticamente já seca, né? Máquina é vida, né, gente? Como que ajuda a gente? Meu Deus do céu. Então deixa ela ali quietinha e depois eu só guardo. E vou limpar, gente, o meu forno e o micro-onda com a misturinha caseira. Vocês viram que eu tô revezando, né? Por quê? Porque a parte que tá mais engordurada, eu vou com o sif. E a parte que não está gordurada, eu prefiro usar a misturinha caseira, gente, que dá um resultado super bacana também. Então, agora eu vou começar aqui pelo micro-onda, tá? Eu vou limpar toda essa parte aqui de dentro, ó. Vou passar buchinha. Tudo aqui dentro para tirar essa manchinha, aí vou passar paninho, tudo normal, né? E depois eu vou passar uma buchinha aqui dentro também. Gente, queria tanto saber como que eu faço para eu limpar isso aqui, ó. Já peguei a chave, já abri aqui, mas não abre. Gente, não sei o que fazer. Então eu vou limpar normal, vou só tirar o pozinho aqui pela superfície e vou esfregar o forno, que não tá sujo, tá, gente? É só pra tirar essa poeira que tá ali dentro, ó, tá vendo? Olha como que tá empoeirado esse forno. Aqui então nem se fala, né, meu povo? Lá dentro vocês vão ignorar porque não vai ter como eu limpar essa parte que tá empoeirada, tá bom? Então, gente, agora chegou essa parte mais demoradinha, né? Então fica aqui comigo. A Gabi tá aí no vidro, né? Que vocês estão vendo. Não adianta se esconder que aparece ela do mesmo jeito. Não murcha a barriga, não, Gabi. E aí, meus amores, eu vou finalizar ali passando pano na geladeira também, passando um paninho por dentro. Dá aquela limpezinha básica, tá bom? You I'm thinking of, no matter what I do.
And all I know, it's been a long time. I was on the sideline waiting for you. We could go to California or anywhere you wanna. As long as I'm with you, I'm alright. And we don't need the drama. We'll find our own nirvana. So run away with me tonight. 'Cause it feels like I'm dreaming when I'm waking up next to you. And my world heart is beating because it's beating next to you. Let's find micro-onda e forno, gente, já foi, né? Já acabei de limpar aqui essas duas peças e já aproveitei também e já limpei já a parte do armário ali que precisava, as gavetas dos talheres, gente, tava cheio de farelinho, daí já aproveitei, já esfreguei também com a pastinha UF, né? Vocês sabem que eu sempre indico pra vocês essa pastinha UF pra limpar MDF, fica branquinho, gente. Então aqui dentro do nosso forno já ficou todo limpinho. Eu vou colocar a grade agora. Acabei de colocar o vidro do forno, né? É, tem um parafusinho aqui, eu soltei. E só passei um paninho por dentro, por fora, normal. Como eu fiz aqui com o vidro, que vocês viram. Com a mesma misturinha mesmo, eu limpei aqui o vidro, tá? E o micro-onda também ficou todo limpinho. Deixa eu mostrar pra vocês já. Porque agora eu vou pra geladeira, né, gente? Ó, ficou todo limpinho. Sem nenhuma manchinha. Né? Só falta colocar o prato ali, mas por hora tá limpérrimo, né, gente? Micro-ondas sujo não dá certo, né? Fazer os alimentos e com um monte de gordurinha ali, né? Então, aqui já ficou tudo limpinho. Agora, bora ali pra aquela geladeira, que também não tá difícil, tá, gente? É coisinha assim do dia a dia que a gente tá tirando. É só o forno aqui mesmo que tava empoeiradinho, porque já fazia acho que uns 15 dias que eu não andava passando paninho aqui dentro. Aí eu limpei aqui minha gaveta de talher, que tava precisando também. Ficou tudo arrumadinho, gente. Eu adoro essa embalagem que veio dos meus talheres, porque aqui, gente, eu guardo eles aqui mesmo, sabe? Já tiro da lava-louça e já vou encaixando tudo aqui até eu reprogramar, né, a organização aqui dos armários com o marceneiro, né? Então, por hora, sempre ficou aqui nessa embalagem, ó. Essa embalagem já veio com ela mesmo. E aqui ficou. E a gente usa assim, gente. Então ficou tudo limpinho, tudo organizadinho. E agora bora aqui pra essa geladeira. Freezer não vou limpar, tá, gente? Que eu já passei um paninho no dia que eu estava... Olha o que eu tenho aqui de café da tarde, meu povo. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha. Ai, meu pai. Deixa eu tentar aqui abrir, gente. Ei, meu pai. Não consigo não, gente. Ah, consegui. Olha, gente. Uhul. Bolo de fubá com cobertura de goiabada. Então, bora limpar essa geladeira, gente. Let's find something better.
prontinho, gente. Já está toda finalizada aqui a geladeira. Eu tirei tudo para passar pano. Fui lavando o paninho, passando novamente com a misturinha, gente. Essa misturinha é muito bacana. Se você quiser também limpar com a pastinha UF também, super indico para vocês limpar os MDF, geladeira, micro-onda, máquina de lavar, se for tudo branquinho, sabe? Essa pastinha aqui, ela é uma pasta concentrada de coco. Gente, eu super indico para vocês usarem na geladeira também, se vocês não quiserem usar a misturinha caseira, tá? Então, agora aqui, gente, eu vou guardar tudo de novo. Eu só não limpei a caixa e aquelas duas caixas, porque isso aí eu já faço sempre, né? Então, tá bem limpinha. Posso até abrir aqui pra vocês verem, ó. Tudo bem limpinho. Aqui eu guardo o resto de alimento que eu abro. Eu prefiro guardar na geladeira pra me ter a consciência que não vai entrar mesmo barata, né, gente? Eu tenho frissura de ver barata dentro do armário com essas coisas meio aberto. Então, eu guardo na geladeira. Então, tá tudo limpinho essas caixas. Não vi necessidade de limpar, né? Só passei o paninho em volta mesmo e tá limpinho. Agora eu vou guardar tudo, gente, e bora limpar esse chão, né? Porque agora estamos chegando ao final desse vídeo. So where do you go when nothing's like home?
faxina concluída por aqui, gente. Já estou aqui, ó, no comecinho da sala, já para mostrar para vocês toda essa cozinha faxinada, toda em ordem. Finalizei aqui o chão, já voltei a geladeira no lugar, né, gente? Faxina é faxina, né? Nem tá focando. Às vezes, conforme a filmagem eu faço, não foca, né? Porque fica a imagem pulando, né? Mas acho que é por causa do chão com a parede, daí fica pulando. Gente, olha só como que ficou tudo por aqui, como vocês já viram, a parte de cima da bancada, né? Só ficou faltando essa parte de cá, que também eu já mostrei pra vocês. Já finalizei aqui com um tapetinho bem limpinho no chão. Passei o mop. Hoje eu não lavei o chão, porque hoje não é dia de lavar o chão, gente. Dia de lavar o chão aqui é só na sexta-feira. Então, como nós estamos no começo da semana ainda, hoje é segunda-feira, gente. Então, não há necessidade de lavar o chão, né? Então, eu prefiro manter dessa forma, passando o baldinho, o lave-seca, que dá super certo também. Deixei tudo finalizado. A aguinha da Tel ali também, com o tapetinho dela. Do lado de cá, a geladeira ficou impecável, olha. Dá gosto de ver, né, gente? Tudo arrumadinho, do jeitinho que nós gostamos, né? Tudo em paz. Olha, gente, meu Deus. Aqui, gente, é a paz do meu coração. É a paz da minha alma. Ver tudo limpinho, cada cantinho faxinado. Então, gente, vou ficando por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada por você ter chegado até o final desse vídeo. Não vá embora sem se inscrever, se você é novo ou nova, chegou aqui pelo conteúdo do vídeo. É um prazer ter você aqui com a gente. Aqui no cantinho da tela tem o se inscreva. E logo em seguida vai aparecer para você o sininho das notificações para os vídeos chegar direitinho para você, tá bom? E se você sentiu no seu coração também, segue a gente lá na minha rede vizinha para você ficar ainda mais perto e coladinho de mim, né? E para minhas amigas que estão aqui, beijinho para todas vocês. E eu aguardo você até o próximo vídeo, se Deus quiser. I never thought breakups were pretty. You told a lie, I let you go. Started the words that I completed, but that was then, so long ago. I told you then, like I say now, that we were golden. Now you're not here, you brought us down. I told you so. Oh, how I wish I didn't care that we were okay. That I could just erase, rewind, let it roll. Meet me back here next year, and I'll be fine by then. We were on a high, but now we're letting go. And finding our way back is all I know. All I know. From now, I'm thinking by myself. I might need just my own. So when we meet again, I'm fine by then. Early, I go to work and not much change.